And this is based on my own observation teaching in the United States. Certainly in the American universities, the countries that create troubles for the United States get most attention. For example, in my own program, the number one attraction concentration is the Middle East. Arabic is right now one of the most popular languages students study. Does anybody study Canada? No. Not, you know, if you offer a course on Canada, probably no one will take the course. Canada is the largest trading partner with the United States. And so you have to have some sort of a combination. It doesn't mean that's good for that particular country, because the U.S. may be very focused on country and trying to do something. But in terms of academic attention, you know, that's good. I would imagine that China's interest in Latin America will continue to rise. And so over time, maybe we'll see greater pluralization of Chinese foreign policy. It's already taking place to some extent, but the U.S. remains the most important a concern for the Chinese leadership. About those 28 words, you're absolutely right. And right now the debate whether China should keep its head down. Lots of these retired diplomats will say, yes, we should still keep our head down. Interestingly, lots of these military officers, no, you know, we should raise our head. Of course, there was some attempt at adaptation. The previous Chinese president, Jiang Zemin, wanted to add four more words. Literally means do something. He said, what do you mean do something? That's why he was a president. You know, if you don't, that, you know, essentially we're going to change something, but essentially there is some adaptation. That's where the debate is. I do not know where we headed. But to be fair to the Chinese side, sometimes they also put on the spot, right? For example, recently Premier Wen had to answer a question about Copenhagen. He apparently said something like, "Why don't you just, you know, keep making issues about China, essentially almost on that, just leave us alone. If you don't ask me a question, I don't have to answer it." But of course, the situation for China has changed, right? And China has such an impact. I think there was some gap there. I'm sure that in China, there are people who know about this, but somehow the opinions have to filter up and go up. But on those particular issues, the public is behind the premier. And, about your question, that is really excellent question. Let me see if I understand. If there is a tension between China and the United States, China will ask Brazil to support China, right? Is that your question? It depends on what, right? And when it comes to political question, global governance, certain issues, yes, they have been doing that, right? And at least sort of you know, ask Brazil not to oppose China. Right. Sometimes neutrality is good, but when it comes to security issue, and no one, I think, will come to China's aid if China has secure tension with the United States, and very few countries will come to the aid of the United States either. And I think it's just going to be interesting for people who study East Asia. You know, for example, a few years ago, apparently Australian government said that if there was a tension between China and the United States over Taiwan, they were not going to help the United States. Right. I don't know where they stand now. You know, they may have changed. But I think when it comes to security issue, I think they are pretty much alone on that. And that's part of the reason both sides are so nervous about it. That's why they have spent so much energy and time talking to each other, precisely to prevent that from happening. Right? I mean, who wants to, if there was a war, I don't think what happened, between China and United, who wants to take side on this? Nobody. Yeah. That's just my thought. Muito obrigado. Bem, nós poderíamos continuar aqui esse argumento indefinidamente, mas eu acho que é justo que o público se manifeste. Nós teríamos tempo para umas duas perguntas. Obrigado. Meu nome é Renato Marques, sou embaixador e gostaria de fazer um comentário sobre o que foi dito aqui na mesa com relação à participação do Brasil nesses acordos internacionais. Eu creio que vamos ter que continuar navegando nas nuances, como até agora todos tentaram fazer. E me parece óbvio que a primeira coisa a lembrar seria uma frase também antiga do Jacques Lambert, em que dizia que há dois Brasis. E eu creio que esses dois Brasis, de alguma forma, se manifestam de forma diferente, como ele mencionou na sua obra, na nossa participação em acordos internacionais. Há um Brasil que é um país com pouco peso específico, que, independentemente do brilhantismo de seus embaixadores e outros representantes,
não tem condições de montar, por exemplo, uma rodada no GATT ou no OMC. É óbvio que todas as rodadas até hoje montadas nesse âmbito foram resultado de entendimentos entre as grandes potências econômicas, leia-se Estados Unidos e União Europeia ou Europa, e a participação brasileira tinha que ser inevitavelmente periférica. Evidentemente, em vários momentos deram várias ótimas contribuições, mas não ao ponto de mudar o caráter geral do entendimento em vias de ser alcançado. Então, eu creio que, nesse caso, o Brasil certamente agiu defensivamente, como o Ricardo de alguma, mencionou, como forma de fazer com que essas regras internacionais fossem as melhores para o Brasil, ou seja, que constrangessem ao máximo a ação das grandes potências que estavam formulando as regras, de modo a que o Brasil pudesse participar de uma forma interessada e interesseira no processo. Então, esse é o Brasil dos grandes acordos internacionais que envolvem as grandes potências. E existe um Brasil regional, onde, ao contrário, ele é objeto da ação das outras nações menores, que, de alguma forma, tentam controlar ou constranger a ação brasileira. Então, é evidente que o Brasil tende também, nessa outra dimensão, a ter uma atuação que é, de alguma forma, também defensiva. O próprio embaixador Herrera Vegas, da Argentina, em 93, declarou aos jornais claramente que via o Mercosul como uma forma de constranger a ação do Brasil na região ou dentro do organismo, dentro do programa de integração. É claro que eu não estou dizendo que isso seja uma proposta de atuação política ou diplomática brasileira. O que eu estou dizendo é que há condicionantes que atuam que levam aqui, de alguma forma, o Brasil, eu também caracterizaria como tem atuado defensivamente nos últimos 50 anos. Então, enfim, acho que fez isso no seu melhor interesse. Não estou dizendo isso como uma forma de fulminar a ação brasileira. Acho que é claro que, na medida em que hoje o Brasil, a partir de um desenvolvimento mais sustentado, começa a ocupar uma outra dimensão no campo internacional, ele pode começar a pensar em buscar uma fórmula de governança que seja diferente daquela do passado. Agora, no passado, eu tenho a impressão de que essas são as principais peculiaridades e características realmente da ação brasileira. Obrigado. Muito obrigado. Bom, eu estou com cócegas na língua de colocar comentários, acho que o Ricardo também. Não sei se a gente pode passar para uma outra pergunta, né? Porque ele expandiu sobre um tema já debatido. Mais alguém, por favor? Meu nome é Maria Rita, sou estudante de Relações Internacionais da Universidade Cândido Mendes e minha pergunta vai para Ming Wan. Global architecture to China is the USA. China has invested great amounts of money in countries such as Peru, Ecuador, Venezuela, Chile, all in energy resources, Brazil as well. Considering the great importance of these resources, and being all these countries in Latin America, I ask you, don't you foresee some problems with the United States, China, and to the United States, if China goes on with its strategy in Latin America?